Ai, gente, tô super preocupada com o Gustavo hoje. A gente que tem bebê, né? Qualquer tosse, qualquer coisa diferente, a gente já tem medo que evolua para uma dor de cabeça, né? Porque a gente acaba não dormindo, não relaxando. Tô super preocupada com ele, mas por enquanto é só uma tosse seca, né? Só que eu tenho escutado falar muito da bronquiolite, né? Então, assim, a gente tem que ter muito cuidado, muito cuidado. A gente quase não sai, assim, muito. Ele não tem muito contato com outras crianças, né? Ontem teve porque foi dia dos pais e acabou vendo a priminha, ela estava gripada. Porém, eu já tinha percebido essa tosse dele no dia anterior, então não tem ligação isso aí, uma coisa com a outra. Mas, assim, super preocupada, né? Claro. Acho que a mãe se preocupa. É mais de nebulização. Tô fazendo, né? Ele estressa um pouquinho durante a nebulização, então eu aguardei ele dormir e dei um pouco de. Fiz a nebulização, né? Foi melhor do que acordar, porque tem. Fica melhor, porque ele fica mais tranquilo. Eu percebo que acordado ele aceita, às vezes não aceita, então acaba, ele, às vezes se estressa, né? Então foi melhor. Aí fica aí a dica, né? Melhor fazer a nebulização com o bebê dormindo. Eu, pelo menos, eu preferi. Mas é isso. Dia dos Pais, né, gente? Dia dos Pais foi muito bacana, né? Foi o primeiro dia dos pais do meu marido, com bebê vivo, né? Porque eu já perdi dois bebês, então ele é papai de anjo, de bebê anjo. Mas assim, foi bem vida, foi o primeiro, eu fiz camisa, né? Fiz duas camisas iguais pra ele, né? Play 1, Play 2, que ele curte jogo, essas coisas. É, comprei um kit festa, né? Um bolinho, um negocinho. Mas a gente foi almoçar na casa do meu sogro ontem, né? Que é o pai do meu marido. E a gente ficou por lá e acabei levando o bolinho pra lá porque a gente não ia comer só também, né? Aquele meio de bolo. Aí levei pra lá, deu pra todo mundo. Um pedacinho pra cada. Mas foi bem bacana, teve um almoço muito gostoso o almoço ontem, a gente comeu peixe, comeu. Foi bem legal. Meu sogro caprichou. Meu sogro e a esposa é um tipo de pessoa que são pessoas que fazem de tudo pra agradar, né? Então assim, eles tentam agradar o máximo possível a gente, principalmente eu. Meu sogro me trata muito bem, graças a Deus. Graças a Deus. Mas é isso. Mas o Dia dos Pais foi bem bacana. Eu sou o tipo de pessoas que eu gosto de comemorar as datas. Eu gosto de viver cada data, vivenciar. Eu gosto de criar memórias, né? Tanto com meu esposo como pro meu filho, né? Eu vou fazer isso com meu filho também, porque isso vai criando memórias afetivas, né? Às vezes é um negocinho diferente que você faz. Nos aniversários eu costumo fazer o bolinho da meia-noite, né? Pra receber a novidade. E, inclusive, meu aniversário, meu esposo está completando o ano agora, dia 14. Né? Provavelmente fazer o bolinho dele da meia-noite. Ele disse que nunca teve essas coisas, né? Assim, nunca vivenciou essas coisas. Não tinha hábito na família dele, na casa dele. Era família grande, né? Minha sogra teve muitos filhos, então assim, ela não teve como, né?
daquele tratamento especial para cada um, assim, tá. Então, assim, a gente vive as datas aqui em casa, né? Eu procuro fazer a pessoa sentir especial, claro. Quem não gosta, né? Quem não é especial? Né? Ele já é muito especial pra mim, mas assim, eu faço com que ele se sinta mais especial ainda, né? Mas é isso, Dia dos Pais foi bacana, a gente ficou lá e de tarde, depois do almoço, acordou um pouco, né? Conversou, minhas casas estavam lá, foi bem bacana. Aí depois foi pra casa, acabou dormindo um pouco, assistiu um filme. E assim se passou o nosso Dia dos Pais. Né? Não deu pra curtir uma praia, curtir outras coisas, porque Gustavo, além de estar tossindo, ainda é muito pequenininho. Mas do quinto mês em diante, pro mês que vem em diante, ele já vai dar umas curtidas na praia, nas praias com a gente. A gente antes saía muito, antes a gente saía mais, todo fim de semana a gente saía praticamente, né? Todo fim de semana, pra praia. Então, assim, para que a criança tem que ir bem cedinho, né? Ou no finalzinho da tarde, pega um guarda-sol, alguma coisa, não demora tanto, igual antes, mas dá para dar uma curtida. A gente deu uma paralisada assim nessas saídas, mais por causa dele, mas vale super a pena aguardar esse tempo da criança, né? Para não estar levando criança muito novinha, muito cedo e acabar gerando outros problemas para a criança. Isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Tô aqui tentando dar nebulização nele. Como isso é melhor dormindo mesmo. Tentando segurar. É melhor dormindo. Eu acho que tem um aproveitamento maior de dormir. Tentando engolir a fumaça. Eu acho assim que de tardezinha pra de noite dá uma pioradinha na tosse dele. O espaço de tempo diminui. Aí eu deixei um pouquinho aí do Dia dos Pais pra vocês. Deixei como foi nosso dia. Eu só não filmei lá onde eu fui, né? Na casa do meu sogro, lá o almoço, eu não filmei. Olha aí, bebê. Ele fica inquieto. Tá inquieto, oi. Espero que o Dia dos Pais de vocês tenham sido bem proveitosos. Espero que o papai dos filhos de vocês sejam papais presentes. Porque tem homens que é Dia dos Pais só na foto, né? É papai só na foto. Pois é, curtam, compartilhem, nos acompanhem, procure a gente no Instagram, vou deixar aqui o arroba da gente do Instagram. Quem quiser fazer doação ao canal, vou deixar aqui também na descrição do vídeo. Qualquer outro assunto ou sugestões, vocês podem falar pelo e-mail, tá? Que eu vou deixar aqui também. Espero que no próximo vídeo Gustavo possa já estar recuperado, né? Dessa tosse seca dele. Espero que ele esteja já bem. Quarta-feira a gente vai estar aqui de volta. Curtam esse vídeo, assistam, compartilhem, nem que seja para vocês mesmos, para dar um apoio ao canal.